achei lindo, fiquei surpreendido, né? Antes a gente não conhecia essa parte da cidade, porque era fechada essa parte aqui, né? No máximo conhecia a Praça Mauá. E hoje não, hoje a gente veio com a vontade, tá achando fantástico, achei muito legal, gostei muito. Bastante surpresa, né, com o planejamento que teve essa parte da cidade. E é mais um local que o carioca tem, né, para praticar exercício junto com a natureza. É maravilhoso. Música.